The Pick is in! Sejam bem-vindos a mais um podcast do On The Clock. Eu sou o Felipe Vieira e teremos college hoje e amanhã, depois de amanhã, depois de amanhã e depois de amanhã. Digo olá, Davis. Olá, meu amigo Felipe Vieira. Nós estamos tipo o Chaves, né? Quando fica e zaz, e tem jogo, e quinta-noite, e sexta, e sábado, e domingo, e zaz, zaz, e zaz. É mais ou menos assim, e zaz, zaz, e zaz. É mais ou menos assim que eu me sinto, porque o college football voltou agora em sua plenitude, gente. Agora sim, espero que vocês estejam acompanhando a cobertura do On The Clock. Já temos vários textos e vídeos durante a semana. E aproveitando esse gancho, Felipe, nós temos uma promoção que válida por mais uma semana, é isso? Exatamente, meu querido. Se você ainda não aproveitou a promoção, corre, que hoje, no dia que esse podcast está indo ao ar, faltam apenas 8 dias de promoção. Já tivemos algumas pessoas que aproveitaram. Inclusive, se você for assinante anual, alguma coisa, já renova, já aproveita, que faz todo... Aproveita essa promoção aí. Espera aí que os caras estão mandando mensagem aqui. Então, a promoção de... São 33% de desconto na mensalidade, no plano anual, então de 150 por 100 reais. Corre que está acabando e nós não faremos mais nenhuma outra promoção parecida com essa, pode ter certeza disso, durante o processo inteiro do draft. Certo, Davis. Exatamente, é uma oportunidade de você... É um presente de começo de temporada, diríamos assim. Então aproveite, você não vai se arrepender. E ainda, só lembrando que no plano anual você automaticamente ganha o guia do On The Clock, né? Exatamente. Então, você vai ganhar o guia, vai ter um ano de acesso ao On The Clock por 100 reais. Mas se você for colocar aí... na ponta do lápis, por mês. Eu gosto daquelas promoções que fazem assim. Por menos de R$1 por dia, você compra não sei o quê. Por menos de, sei lá, 2 centavos por dia, você... Menos que isso, inclusive. Você assina um On The Clock durante um ano inteiro. Menos de... por aí, sei lá. Não sei, sou muito bom de conta, não. Acho que deve ser um pouquinho mais que isso. É barato, acho que você ia gastar, sei lá, uma 7 belo por dia, mais ou menos. Por aí. Então, Davis, vamos para os temas de hoje. Temos muita coisa que começou a loucura do schedule do college. Hoje já temos jogos, né? Temos alguns jogos interessantes. Temos Utah, temos UCF, temos Clemson, Texas A&M. Quem mais que nós temos? Temos UCLA contra Cincinnati, um joguinho interessante no ponto de vista de equilíbrio. Mas nós não vamos falar de nenhum desses jogos, porque, obviamente, esse podcast vai no ar na sexta, então já vai ter passado. Então vamos comentar os jogos de sexta, os jogos de sábado, de domingo. Para caso você não saiba, sempre uma semana antes de começar a temporada regular da NFL, o college aproveita essa semana para passar partidas no horário do Sunday Night, do Monday Night, né? Então são jogos que passam, são televisionados nacionalmente, e tem jogos bastante legais para a gente acompanhar. Certamente muito mais legal do que qualquer coisa de pré-temporada, inclusive... Tem pré-temporada hoje e amanhã, né? Quarto jogo? Tem, acho que é tudo hoje, se não me engano, deve ser, porque amanhã tem os cortes, né? É, exatamente. Hoje que a gente fala é quinta-feira, que é quando estamos gravando, quinta-noite, isso, tá? Isso. Então, assim, pré-temporada, na quinta-feira, o jogo semana 4, meu amigo.
pede a pizza, bota a cerveja gelar, procure o seu link se você não é assinante do Watch ESPN, dê aquela navegada corsária, que vale muito mais a pena se o college football, você vai ver a diferença de intensidade do jogo, a diferença de tudo. E na sexta-feira, como já não tem NFL, mais college football, né, Felipe? Exatamente, sexta-feira temos jogos, temos menos jogos, mas temos três jogos que valem um certo destaque. A começar por Tulsa e Michigan State que é ranqueada, né, 18 ranqueado, 18º. Temos alguns prospectos que acho que não foram para o draft no ano passado, que a gente já tinha comentado no draft, no processo do ano passado, acabaram não se declarando. Vocês vão lembrar bastante do David Dowell, que a gente comentou aqui por um certo tempo, né, o safety de Michigan State. Então ele resolveu voltar. É um jogador interessante, está precisando de safety. Ele acho que vale dar uma olhadinha, apesar de não ter feito uma temporada que encheu os olhos. Até por isso ele voltou, né, para o seu ano de senior. Mas ainda assim, você vê coisas interessantes ali no David Dowell. Tem mais algum de Michigan State que você, cara, quer falar para a gente? Eu gosto bastante do Joey Bucky, Jr., linebacker. Acho que é um jogador assim que você não vai pensar nele em round inicial e tal, mas é um jogador que tem uma liderança sobre essa defesa, tá no seu último ano. É um cara que assim, como todo Michigan State, eu acho que não jogou bem ano passado, né? Poderia ter mostrado melhor. É um cara que tem um pouco de problema aí, mas é um cara, se você quer um linebacker aí para rounds intermediários, um cara que vale ajudar contra o jogo corrido, que em alguns momentos vai poder fazer uma blitz, um cara com uma ética de trabalho, segundo os seus colegas de time, acima da média. Acho que vale a atenção no Joey Bucky, linebacker número 35 de Michigan State nesse jogo. Também vale destacar o ex-bom quarterback, que é o Brian Lewerke, né, que ano passado tinha um certo hype antes da temporada começar, e acabou decepcionando, e agora tá lá na rabeira do Bird e tal. Acho que o Lewerke que pode ter ou uma temporada de recuperação, em que ele confirme que era um bom prospecto e teve um ano ruim, ou se confirme que ele é um prospecto ruim mesmo e que foi em determinados momentos superestimado. O que mais que nós temos? Temos Wisconsin e South Florida. Esse é um jogo legal, hein? Esse é um jogo interessante no aspecto Wisconsin, né? Uhum. South Florida, não acredito que não vai dar calor para o Wisconsin, mas tem bastante mudanças, acho que, no Wisconsin, principalmente na linha ofensiva, que basicamente todo mundo saiu já, os quatro titulares temporada passada saíram, com a exceção de um cara que é voltou. Pica. Me diga quem que é esse cara, Davis. O Tyler Biadas. Grande Biadas. Eu falo Biadas. Há muito tempo que eu chamo Biadas. Eu já vi Biadas. Tyler Biadas, cara, jogador de interior de linha ofensiva, que ano passado eu já estava esperando ele, eu já estava dando até aquela certa babada, diríamos assim, porque ele era muito superior a alguns nomes que saíram alto, né? Vem de uma escola com uma tradição absurda, informação muito melhor que o Michael Dieter, que era do mesmo time e saiu ano passado, que está no Miami Dolphins, que muitos tinham até mais alto que eu. Cara, muito, muito físico, principalmente no jogo corrido, né? Um cara que é aquele smash mouth football, ele gosta daquele old school football, né? De bater mesmo, é um cara que se orgulha do esforço e da pancadaria. Tem uma técnica muito boa para mim, um cara que empurra esse tipo de coisa, vai muito bem. Na proteção de passe ele vem evoluindo, eu acho que ele precisa melhorar ainda um pouco o trabalho dos pés, às vezes a flexibilidade dos joelhos não é a melhor, tal, mas ele vem evoluindo. Foi uma surpresa para mim ele ter voltado para esse ano, achava que ele já se declararia no ano passado, mas é até uma certa tradição lá também desses jogadores de Wisconsin ficar um pouquinho mais na universidade, e é um jogador bem interessante de ver. Ele é o camisa número 61.
interessante de ver. Ele é o camisa número 61. E temos também, obviamente, Jonathan Taylor, que é um outro... Peraí. Tô gravando. Peraí. Voltei. Tá aí. Vai lá. E temos também Jonathan Taylor, provavelmente um dos melhores... Provavelmente não. Ou um dos melhores running backs do processo do draft até então. E para muitos, running back número 1 da classe. Né? Acho que essa discussão ainda vai ter... Tem bastante água para correr embaixo dessa ponte ainda. Mas certamente ele estará nesse debate. Né? Até acho que ele pode sair na frente nesse começo do processo. E a gente vai ver um novo quarterback no Wisconsin. O Alex Hornibrook não está mais. Então, graças. O Alex Hornibrook não está mais. Então, graças a Deus, né? A situação não era muito, né, não era muito boa também de Alex Hornibrook, apesar de nós termos um quarterback que mostrou pouco, né, que é o Jack Cohen, e vai ter a sua primeira temporada como titular, então a gente não sabe muito bem o que achar dele por enquanto. Mas não é muito difícil de ser melhor do que o Hornibrook, né? Ser bem sincero. Não é nem um pouco difícil. E a questão é, o que eu gostaria, eu acho que eu não vou ver nada de muito diferente no jogo do Jonathan Taylor do que a gente já viu, né? E é uma coisa que é uma pena. Eu gostaria de ver o Jonathan Taylor mais envolvido no jogo aéreo, rodando um pouquinho em outro sistema de linha, outro sistema de bloqueios, de jogo corrido e tal. E eu acho que Station Power, esse tipo de coisa... E poucos passos para o running back, no máximo screen e tal. Então isso vai limitar um pouquinho, a gente vai ter que pensar como vai extrair isso do Jonathan Taylor, né? Exato. Para ajudar um pouquinho o Cohen, muitos dos wide receivers de Wisconsin retornam, né? Quase os três principais retornam, para falar a verdade. Então pode ser que ajude ele, vai ter uma linha ofensiva nova. Mas aquilo que já é tradição de Wisconsin, de ter sempre boas linhas ofensivas, não espero uma queda muito grande, né, nessa unidade. Partindo para o próximo jogo, Utah State Wake Forest. Esse é um jogo que eu quero ver muito. Não pelo jogo em si, mas porque tem um prospecto muito interessante. Mas vou lhe dar a palavra sobre ele. Fale sobre Jordan Love, Felipe. O Love, eu acho que talvez seja o quarterback que a gente mais comentou aqui já no começo desse processo do draft. Cara, eu acho que eu já repeti o processo do draft umas 40 vezes hoje. Mas enfim, é um dos que a gente mais comentou, porque é um cara que vem de uma universidade teoricamente menor e tem muita gente gostando muito dele. Inclusive o Chris Ballard é um dos queridinhos dele, é o Jordan Love. Então, se você é torcedor dos Colts, você pode começar a ficar de olho, porque vai saber se já não chega um quarterback já nesse draft. Vocês estão pensando aí em Trevor Lawrence, eu sei, mas de repente já chega este ano. Então, fiquem de olho, Jordan Love é um QBzinho que tem crescido bastante, e cada vez que eu assisto tape eu passo a gostar um pouquinho mais de Love. Eu ainda acho que ele está um patamarzinho abaixo dos outros dois, né, do Herbert e do Tua, mas isso não quer dizer que ele não possa ser um prospecto digno de primeira rodada. E nós aqui já defendemos Jordan Love à frente de Jake Fromm e alguns outros prospectos de quarterback que vocês vão ouvir mais, até por jogar em universidades maiores, terem um hype maior, então... É normal que você ouça falar mais. Acho que o Jordan Love, que eu quero ver nele nessa temporada, principalmente, é ele diminuir essa dependência que ele tem da sideline para snap, né? Claro, incomoda muito quando você pensa num quarterback para NFL, que ele dependa tanto da sideline. E também a gente tem que lembrar que esse ano ele tem uma troca de treinador e de coordenador ofensivo. Vamos ver como isso vai impactar, se vai ter alguma alteração no sistema, se isso vai prejudicar ou melhorar o seu jogo.
Então essa é a minha expectativa nesse primeiro jogo. Wake Forest não é lá a oitava maravilha do mundo? Não, não é. Mas é um time da ACC, é um time de uma conferência forte, que é um jogo equilibrado para Utah State. Então vamos ver como é que ele se comporta num jogo contra uma universidade de uma conferência maior. É, e isso que você falou, acho que vale muito para ele, tanto pré-snap quanto pós-snap. Pós-snap também, é verdade. Realmente ele precisa consertar isso, evoluir, porque senão certamente na NFL terá certos problemas no começo da sua carreira. Mas é um cara que tem as ferramentas que você quer no quarterback. Ball placement dele é muito bom, o touch que ele tem na bola também é espetacular. É um cara que tem um potencial bem grande, mas precisa dar espaço, né? De ler defesas por si só, e principalmente depois disso, né? Porque mesmo sendo tendo algumas defesas que fazem poucas coisas muito diferentes e tal, você vê que tem hora que o disfarce pega ele. Então isso vai ser importante nessa temporada. Essas coberturas que rodam esses traps, né? Que a cobertura rotaciona, você está mostrando uma cover 2 e na verdade é uma cover 3, e aí faz uma rotação e tal. Ele realmente tem tido problemas pós-snap com isso, e a expectativa é que ele tenha aproveitado bem essa intertemporada para corrigir isso, estudado melhor a identificação e a reação dele a isso. Então, esses são os jogos de sexta para você ficar mais de olho. É lógico que depois de Utah State e Wake Forest começa às 9, teremos outros jogos que começam depois. Oklahoma State e 11:30. Então dá para você quase que assistir o jogo inteiro de Utah State, assistir o Jordan Love quase o jogo todo. Depois você vai para um jogo que também acho que será bastante equilibrado. Tem menos prospectos, né, para ficar de olho. Mas é college e qualquer coisa. É vale Oklahoma a pena. State depois? Oklahoma State e Oregon State. E você assiste para ver também os mullets do Mike Gundy, que são sempre fenomenais. Exatamente. E Colorado, State às 11 também, hein? Que sempre tem. E tem aquilo mais importante também, que eu acho que é o mais legal, é você descobrir prospectos novos, né? Não só de ir assistir o jogo, vou ficar de olho nesse daqui. Ficar assistindo o jogo e depois você fala, ok, esse cara aqui pode ser interessante. Marca o nome, começa a acompanhar mais esse cara, porque isso é mais legal do que. É mais divertido você achar prospectos que ninguém tá falando. Indo para o sábado, temos vários jogos, né? Sábado já tem 500 jogos. Aquela cacetada de jogos. Então vamos passar rapidamente. Vamos começar pelo melhor jogo do sábado, né? Inclusive esse jogo será transmitido pelo ESPN, que é Oregon e Auburn. É ESPN Extra, né? Eu acho esse jogo, né? ESPN Extra? Não sei se é a 2. Eu vi sim. Tá. São dois times ranqueados, né? Oregon 11º, Auburn 16º. E aqui nós teremos, além de Justin Herbert, outros tantos excelentes prospectos que estão ranqueados alto na board por enquanto. Outro fator fundamental dessa partida é o embate entre a linha ofensiva de Oregon com a linha defensiva de Auburn. A linha ofensiva de Oregon, muita gente tem hypado bastante nessa pré-temporada. E a de Auburn também. Acho que muita gente fala do Derrick Brown para ser um prospecto digno de top 10. Eu confesso que eu ainda estou tentando digerir essa ideia de Derrick Brown como prospecto tão alto assim. A gente debateu bastante o Derrick Brown, né? E foi engraçado, porque essas subidas de board eu não entendo. Derrick Brown, ele podia se declarar na temporada passada. Muita gente colocava ele como segunda rodada, algo por aí. E era mais ou menos o que a gente tinha também. E daí acabou a temporada. Chegou, passou acho que janeiro, fevereiro, a galera
ainda comentando e tal, mas ninguém tinha ele tão alto. Aí só ele... o Spinelli. Só o Spinelli. Aí depois ele resolveu voltar para a universidade. E agora passou de janeiro a agosto, não aconteceu nada. E agora ele é ranqueado como melhor defensive tackle e provável top 5 do draft de 2020. Eu confesso que não entendo. Eu também, cara, eu não consigo entender. É, assim, não vejo todas as ferramentas que falam nele. Aliás, nem é o jogador de Auburn que eu vou ficar mais de olho. Vou ficar bem de olho no Prince Tega, o Anogo Offensive Tackle, que é um jogador que eu vi algumas coisas interessantes na temporada passada. Mas vai ser um embate de linhas aí que vai ser, que nem você falou, bem interessante. É, tô curioso para ver também o Jake Hanson, um offensive lineman de interior de linha ofensiva de Oregon. Acho que essa linha ofensiva, um offensive lineman de interior de linha ofensiva de Oregon, acho que essa linha ofensiva é fundamental na evolução do Justin Herbert, de quanto o Justin Herbert vai se sentir confortável, e acho também que, focando um pouquinho no Herbert, como é uma prova de fogo, né? Você começa o ano enfrentando um time da SEC, número 16 no ranking, você começar a temporada, começar jogando contra a Auburn, vai lá que você mete lá 3 touchdowns, nenhuma interceptação, 280 jardas, muda de figura, a sua temporada muda de figura, não sei se você concorda comigo. De fato, ele pode já entrar, né, na temporada, ele já está estabelecido como prospecto de primeira rodada e tal, mas eu acho que esse debate que a gente vai ter entre Tua e Herbert, que vai acontecer aqui no On The Clock por muito tempo, porque eu gosto mais de um, Davis gosta mais do outro, esse debate vai ficar muito mais saudável se os dois jogarem muito bem. E é bem, falando bem a verdade, o Tua não vai encontrar muitos desafios ao longo da temporada regular. E eu acho não, que... Não, é verdade. É, bem, né? É uma coisa que você pensou, que é bem pensado, que não vejo ele tendo assim... Porque Alabama vai ser tão superior à maioria dos outros times, né, cara? Uhum. E daí ele vai ficar meio que esperando os playoffs pra ver ele novamente em jogo grande. A gente já viu ele 2 vezes em playoffs. Mas esse teste de verdade, como um prospecto de NFL, porque é muito mais fácil você não ser prospecto e todo mundo gosta muito do seu estilo de jogo antes de você se tornar prospecto. Quando você vira prospecto, todo mundo começa a achar os seus defeitos, né? Porque todo mundo começa a assisti-lo com lupa na mão. Ó, eu tô com um schedule aberto aqui. Duke, New Mexico State, South Carolina, Southern Mississippi, Ole Miss, Texas A&M, aqui talvez o primeiro jogo um pouquinho mais difícil, Tennessee, Arkansas, LSU, aí LSU um baita jogo, Mississippi State, Western Carolina e Auburn. Então assim... Mississippi State é um joguinho encardido, hein? Também. Eu acho que nós temos aqui 4 jogos encardidos, vamos colocar assim, né? E LSU sendo o mais forte. Até pela rivalidade, pela tradição de uhum. jogos complicados entre os dois, né? Exato. Agora de Oregon, nós teremos Auburn, Nevada, Montana, 2 jogos qualquer coisa. Aí vem Stanford. Stanford vai ter uma boa secundária nessa temporada, então outro sempre jogo duro. Vai testar bastante Oregon. Califórnia, Colorado, Washington State, SC, Arizona State e Oregon State. É um calendário mais tinhoso, diríamos assim, né? Mais equilibrado. Mais equilibrado. Você pega Stanford, que é um time que sempre vai incomodar, que é um rival tradicional. Colorado sempre também tem times razoáveis. Aí as duas Washington, né? Tanto Washington quanto Washington State. USC, que é um programa tradicional, né? Arizona, que tem bons prospectos. Então, é um calendário bem mais difícil. Acho que o Justin Herbert vai ser bem mais testado. Até porque o suporte ao seu redor não é do nível que o Tua tem. Isso não tira os méritos do Tua Tagovailoa, pelo contrário. Ele também maximiza os talentos que estão ao seu redor, coisa que, por exemplo, o Jalen Hurts não conseguia fazer. Mas é de a gente pensar nisso daí, sim, em como
Mas é de a gente pensar nisso daí, sim, em como o Justin Herbert vai lidar com esse calendário duro. Exato. Então, um jogo espetacular, cara. Esse jogo é o melhor da semana. Você tem que assistir de qualquer jeito. E lembrando que o Auburn terá novamente um quarterback 5 estrelas saindo do high school desde muito tempo que não tem. Bo Nix, chamado por muitos de Baby Cam Newton. Ô, louco! Amigo. Tá fácil a vida do Bo Nix de carregar esse hype, não. Foi colocado como titular já. Foi anunciado como titular. Então é um true freshman, 5 estrelas, que tem um hype já bem grande em cima dele. Então vai ser interessante ver a estreia dele. Como os treinadores estão arriscando, né? O Manny Diaz colocou o Jared Redshirt, freshman, tudo bem, mas como agora vem o Bo Nix, e eu já vi mais uns 2 ou 3 aí que os freshmen ganharam. Como estão começando a arriscar, isso era uma coisa bem comum há tempos atrás, lembra? Raramente, de fato, era difícil mesmo. Eu acho que isso acabou acabou dando mais chance para os treinadores arriscarem, porque eles podem, depois de 3 jogos, dar um headshot no cara e segue o jogo, entendeu? Não perdeu o ano, dia. Né? Exato. Então, antes, ou você colocava ele quando tinha muita certeza do que você estava fazendo. Agora você dá um respiro a mais. Então, acho que isso deu uma relaxada nos treinadores. Mas só eu tô muito ansioso para ver o Bo Nix, cara. Só pro pessoal entender o Bo Nix, eu vou ler aqui as ofertas que ele teve. Auburn, Alabama, Cincinnati, Clemson, Florida, Florida State, Georgia, Kentucky, LSU, Middle Tennessee State. O que que o Middle Tennessee State vai fazer oferta? Notre Dame, Ohio State, Oklahoma State, Ole Miss, Southern Miss, Tennessee e Texas A&M. Caraca, cara, o cara teve oferta de todo mundo, entendeu? Uh-huh. E assim, se você vai olhar o recrutador, o cara que foi visitar, foi o Dan Enos em Alabama, foi o Chip Lindsey em Auburn, foi o Randy Sanders em Florida State. Então foram nomes importantes atrás do cara. O próprio Lincoln Riley foi tentar recrutar o cara, entendeu? Então é pra você ver a naipe do que era o cara saindo do high school, né? Uhum. Então, pra quem assiste também o Elite Eleven de high school, dos QBs, também já conhece um pouquinho mais do Bo Nix. Então, jogaço, não baita recreativo aí do sábado, 8:30 da noite, né? Temos algumas outras partidas, mas aí partidas não equilibradas, né? Temos várias por exemplo, Alabama joga contra Duke, Ohio State joga contra Florida Atlantic, que muita gente tem hype por causa do treinador, mas vai ser um passeio de 30 pontos ou mais. Ano passado alguém falou pra mim que eles iam ganhar de Oklahoma. Não sei se foi Oklahoma que eles jogaram. Foi isso. Exato. Na semana 1, tomaram um catuto, não sabia nem onde era. Foram uns 40 tanto, né, velho? No primeiro tempo já tava uma lavada, assim, cara. Já tava entrando o QB reserva, né? Terceiro, quarto. Enfim. Iowa State, Northern Iowa, Nebraska e South Alabama, Washington e Eastern Washington, cupcakes que colocam para os times na primeira semana para não sofrer tanto. Eu gostava quando colocavam, por exemplo, Georgia Tech, nessa daqui pegavam uma equipe forte logo de cara, porque era o pesadelo de um treinador grande pegar Georgia Tech na primeira semana. Georgia Tech é toda... tudo, triple option. Tem a triple option, então é uma forma diferente que você precisa se preparar para esse jogo. Inclusive abandonou nesse ano, né? Exatamente. Esse ano estreiam contra Clemson, seria um jogo interessante para ver Clemson já sofrendo isso na semana 1, mas demitiram o treinador, contrataram um novo e falou que agora não vai ter mais triple option. Eu, particularmente, detestava esse Georgia Tech. Nossa, eu achava horrível, cara. Mas eu gostava da semana 1 só, quando pegava um time casca grossa, que o time sempre dava uma sofrida,
porque é um saco jogar contra isso. Você não ter tempo suficiente, ou você tá no começo da temporada. Mas vai ficar mais fácil pra Clemson esse ano. Não tenha dúvida disso. Passando então para o domingo. Domingo que nós teremos aí Oklahoma e Houston. O jogo às 8h30 da noite. Então você tem o seu Sunday Night Football aí. Graças a Deus não teremos pré-temporada no domingo. Você não vai assistir. Eu, na verdade, eu não assisti nenhum jogo que passou na TV, porque eu ligava e não assistia. Eu só deixava de fundo e ficava conversando no WhatsApp. Porque a situação não dá. Mesma coisa. Inclusive, ficava conversando com você, que era uma das Exato. Pessoas. Então... Exatamente. Então... Mas domingo vai ter um jogo que eu vou deixar o celular e falar depois eu respondo. Porque temos Houston e Oklahoma, teremos Jalen Hurts em busca do terceiro Heisman seguido. Para o que temos Houston e Oklahoma, teremos Jalen Hurts em busca do terceiro Heisman seguido para Oklahoma. E provavelmente, será que Jalen Hurts sonha com essa possibilidade? E mais, sonha com a possibilidade de ser o terceiro primeira escolha geral seguida de Oklahoma? Acho que ele pode sonhar com ganhar o Heisman, mas se escolha a primeira escolha geral, acho que não. Acho que ele tem um pouco de discernimento para não pensar nisso, né? Acho que a gente tem que pensar aí que ele vai ser um cara que vai conduzir bem esse sistema de Oklahoma, é um cara que tem as ferramentas para esse sistema, mas bem longe de ser um cara para pensar em NFL, em alto nível na NFL. Gosto do Jalen Hurts, acho ele um cara legal, acho um cara que mostrou um profissionalismo muito grande no lugar do Tua, ficou no banco o ano todo, entrou... final, né? Na final de 2017 Não, e entrou na final de conferência contra a Georgia, né? Quando, quando teve os problemas, o Tua se machucou, foi lá, virou o jogo, mas menos, não dá pra ele, não. A parte engraçada que eu descobri hoje é que ele é o terceiro favorito hoje na casa de apostas a vencer o Heisman. Foi atrás do Tua e do Trevor Lawrence só. Caramba! As pessoas estão empolgadas mesmo, hein? Eu acho que é justificável a empolgação, assim. Lógico, não seria minha terceiro, provavelmente. Talvez o terceiro quarterback. Talvez, assim. Terceiro quarto. Porque você consegue entender por causa do sistema, vai produzir bastante e tal. Então dá para, assim, o Jonathan Taylor, para mim, se eu tivesse que fazer um ranking de quais são os mais prováveis a ganhar, certamente ficaria na frente do Jalen Hurts. Eu acho que ele, o Trevor Lawrence ou o Travis Etienne também são grandes candidatos, cara. Pelas explosões que são, sabe? São caras que marcam muito o jogo deles, marca muito. Mas falando um pouquinho do jogo de Houston, a Roma que vem para esse ano com o objetivo de ter uma defesa apenas ruim, eu diria, né? Porque na temporada passada foi péssima. Foi a defesa que mais cedeu jardas de todo o college, de toda a FBS. E pelo menos esse ano eles conseguiram alguns prospectos, alguns recrutas interessantes na secundária. Vamos ver se essa defesa consegue ficar ali na meiuca, ficar em 65º já. Da Big 12 não consegue enxergar fora da divisão. Isso afeta quando eles chegam lá nos playoffs, esse tipo de coisa. Entendeu? Então, aí complica demais. Eu não consigo ver Oklahoma ganhando de Alabama, ou de LSU, ou de um time da SEC forte, ou de Clemson, porque a defesa é sempre uma peneira. Entendeu? Exato. Então, eles têm que começar a enxergar fora da bolha, cara. E assim, eles já passaram um ponto de só querer ganhar a conferência, né? Já foram 4 títulos seguidos da Big 12, e acho que tá na hora de você dar um passo a mais e falar, realmente quero vencer de fato os playoffs. Não vai ficar nessa sempre, cara. E aí, não, com essa defesa, cara, tem a possibilidade de chegar lá e fazer frente de fato com esses times, porque você tem que pontuar todo drive, basicamente. Isso é insustentável. É verdade.
E assim, você não, os times da SC, por exemplo, tem defesas fortes, cara, que você não vai conseguir impor esse seu jogo de spread aí com esse air raid, essa pancadaria aérea o tempo todo, entendeu? Então, você tem que começar a pensar fora da caixa essas universidades aí. Do outro lado temos Houston, que esse ano não tem Ed Oliver, estou triste. E não tem ninguém, então nada muito. Exatamente. Então vamos para Monday Night, que não é Monday Night, mas é quase isso. Que teremos transmitido pela ESPN. Deve, eu não sei se aqui no Brasil deve passar, né? O quê? Segunda-feira? Segunda-feira. Talvez na Eu até. ESPN2, né? É, eu acho que por aí. Porque eu olhei, eu abri a programação, mas não tinha ainda. Não tenho certeza disso. É, mas é o horário do Monday Night. E quem transmite lá nos Estados Unidos, não tenho certeza disso. É, mas é o horário do Monday Night. E quem transmite lá nos Estados Unidos é a ESPN. Então, Ano passado talvez. eu lembro que passou, era Miami e LSU na segunda-feira. Isso, exatamente. É, então não sei se vai passar, mas fiquem de olho que acho que é bem provável. O jogo começa às 9 horas da noite, entre Notre Dame e Louisville. Louisville que não tem mais Bob Petrino, foi demitido, finalmente, depois de 2 anos de atraso, mas antes tarde do que nunca. E Notre Dame que teremos. Em Notre Dame que teremos uma defesa novamente forte. Eu acho que ano passado, se a gente tinha uma força muito grande nos linebackers e na secundária, né, acho que esse ano o foco é na linha defensiva. Ah, eu concordo, cara. Pra mim que é um jogador bem interessante, um cara que tem ferramentas para evoluir durante a temporada, um cara de 6'4", precisa ganhar peso, né? É muito leve ainda, mas é um cara com bastante explosão, um cara que tem um bend razoável, que é um cara que eu vou ficar bastante de olho durante essa temporada. E aí teremos um Ian Book liderando esse time na Deu um posição corte, de. cara. E teremos Ian Book e teremos Ian Book como quarterback, que assumiu posição durante a temporada, ganhou a posição do Wimbush, e é um quarterback melhor do que o Wimbush, mas o Book, ele já é um senior, é um cara que até tem bons números de passes completados e tudo mais, tem uma precisão razoável, mas é um cara que precisa explorar mais o jogo vertical, porque exatamente. Bom. E daí eu não sei se eu acho que se passa muito também pelo Brian Kelly, que é um treinador que eu também já não gosto há bastante tempo, mas vamos ver se consegue chegar mais longe, porque eu acho que esse time de Notre Dame também a gente tem que ficar bastante de olho, embora tenha alguns buracos que me incomodem, né, nesse começo de temporada, porque eu não sei se os novatos, os caras que estão entrando, vão conseguir dar conta do recado, embora muitos setoristas do Notre Dame estejam bastante empolgados com eles, mas até eles entrarem em campo de fato, não sei porque não me empolgo mais com pré-temporada e tal, tal, e fulano vai arrebentar, enfim. Mas é um Aí eu time acho. bem bonitinho, bem ajeitadinho, assim, fazer um estrago. O Brian Kelly, pra mim, ele é mais ou menos a mesma coisa que o Parada no tempo, sabe? Na hora dos caras. Ou evolui ou mostram alguma coisa nova, ou vão ficar pelo caminho sempre. Quando eles pegam um treinador O D'Antoni numa. ainda tenho um quê a mais por ele. O Brian Kelly, desde o Deshaun Kaiser, a forma como ele tratou com o Kaiser, eu. Mas é assim, são treinadores que quando eles pegam um treinador mais tarimbado, um cara que consegue fazer ajustes, que se ajusta ao seu adversário, quando você pega a elite do college football, eles sofrem demais, né? E aí eles tomam um banho e fica sempre aquela impressão, ah, mas é que o outro time é mais forte e tal. Meu amigo, ganhar com o time mais forte é fácil, tem que fazer o seu trabalho e fazer o seu time ser competitivo com outros mais fortes, né? Exatamente. Davis, ficamos por aqui, que daqui a pouco começam os jogos das 20 horas.
Vamos gelar a cerveja, porque daqui a pouco tá começando esses jogos maravilhosos. Já está gelada e me deliciarei a noite inteira vendo college football. Um abraço e até terça-feira. Tchau. Valeu, tchau. Valeu, tchau.